Bem, galera, é isso aí. Chegamos no penúltimo boss com Jack Sparrow. Oh Chegamos aí no dear. penúltimo boss do jogo Dark Another Souls dogged 3. contender. Estamos quase terminando as aventuras dele. Welcome, E é isso aí, unkindled galera. one, Quem purloiner of puder, não cinders. esqueça da chinelada no joinha. Quem não é inscrito no canal, Mind se you, inscreva. the mantle E of vamos lord partir pro penúltimo interests me boss, none. galera. Príncipe The Gêmeos. fire linking curse, the É, ele aí. legacy of lords. Vamos ver o que vai Let dar. it all fade into nothing. Penúltimo boss. Estamos quase You've no done final aí quite enough. das aventuras de Jack Now have your Sparrow, rest. belo e amado pirata no jogo Dark Souls 3. Vamos partir, vamos ver. Oba. Ih, rapá, filha da mãe. Filha de uma égua. Eita. Pera aí que eu tô rolando pro lado errado. Calma aí, rapaz. Agora sim, filha da mãe. Nossa, já tô rolando muito antes. Sai da frente, menininha. Pronto. Vamos para a segunda forma dele, galera. Príncipe Gêmeos. Dear brother, I'm on my way. Tomar um istozinho, usar My para não entrar brother, daqui. unyielding sword of Lothric's prince. For that is our curse. For that's our curse. Vamos que vamos. Bichão. Ele de novo. Eita. Brother. Vamos
bichão. Vamos pra morte. Pronto, galera. Infelizmente, a nossa querida e amada pirata morreu, galera. Que pena. Nossa querida e amada ajudante pirata morreu. O Jack, em homenagem a ela, vai beber uma taça de cerveja. É isso aí, galera. Vamos partir pro último boss. E no último boss a gente volta com mais Jack Sparrow. Beleza? E até o último boss.